3:40 do horário local. Permaneça com o seu cinto afivelado até que a aeronave pare completamente e que os avisos luminosos de afivelar cinto se apaguem. Tenha cuidado ao abrir os compartimentos superiores. Não use o seu celular no caminho até o aeroporto e só fume nas áreas permitidas. No seu desembarque, disponibilizaremos nossa cesta de snacks. Muito obrigada por estar conosco. Esperamos que você tenha um final de semana azul. Até breve.